Esses desumildes estavam humilhando esse menino. Até que ele chamou o Super Guy. O Super Guy apareceu. O que será que aconteceu? Eu sou o Super Guy e eu vou procurar um humilde pra salvar. Será que eu vou conseguir? Será que vai ter alguém precisando da minha ajuda? Vamos ver se alguém vai me chamar. Eu vou ajudar todos os humildes do Stumble Guys. Nossa, é hoje que eu vou ganhar a minha coroa. Meu sonho não é nem ter skin, é só ganhar minha primeira coroa, cara. Será que eu vou conseguir? Eita! Oi, nossa senhora, mano, que noob! Toma aqui o botizinho! Toma isso, rasteiro noob! Caracas, velho, vocês veio da onde? Deixa eu... Ai, para, senão eu não vou conseguir chegar lá e ganhar minha coroa. Oh, nós não vai deixar você chegar. O butizinho tá querendo ganhar a primeira coroa, coitado dele. Isso mesmo, mano. Oh, segura ele aí, doido. Caraca, seus desumildes, sai, sai, eu vou desviar de vocês. Vai não, tô chegando, hein. Toma aqui, ó. Caraca, que socão. Toma essa rasteira, meu parceiro. Não vai chegar, não. Caraca, mas se vocês continuarem assim, nem vocês vão classificar. Nós só quer segurar você, porque você que não tem coroa. Caraca, vou tentar outra partida. Caraca, mano, que dois desumildes naquela partida. Sorte que eu entrei nessa aqui, ó. Ô, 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 noobzinho, nós tá aqui de novo. Isso mesmo, eita, pega, eu vou ir pra longe. Ô, louco, toma aqui, ó. Caracas, mano, ô, por que vocês estão fazendo isso comigo? Só porque eu não tenho skin no Stumble Guys? Ou é porque eu não tenho dinheiro pra comprar skin? Isso mesmo, ó, eita, pega, vai tomando aí, ô, butizão. Tá, pega, vai tomando, ai. Ih, cheguei de novo aqui, ó. Tio noob, vai tomando. Caracas, mano, já não bastava um desumilde, agora tem dois desumildes na minha cola. Ô, some daqui vocês, deixa eu ganhar minha coroa em paz. Um dia eu vou ter uma skin e aí vocês nem vai me ficar fazendo isso comigo. Ah, ele falou que vai ter uma skin. Quando que você vai ter uma skin? No Natal, no Ano Novo ou nunca? Eu acho que é nunca, eu acho que é nunca. Ele não vai ter skin. Lero, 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 você não vai ter nunca skin, ô seu boot. Você vai ver, não vai deixar você ganhar essa partida, não. Caracas, mas eu só queria jogar meu Stumble Guys de boa. Olha aí, velho. Vocês ficam me dando soco e rasteira. Ô, oh, para, sai de perto de mim. Toma aqui, ó. Toma aqui, ó. Toma aqui, toma aqui. Toma esse soco na cabeça, cara. Toma essa rasteira. Também vou te dar um soco também. Eu quero acertar ele também, esse noob. Vou humilhar você. Toma aí, ó. Caracas, poxa, oh, não era pra poder fazer isso. Sabia que vocês são uns desumildes? Eu vou chamar o Super Guy pra pegar e dar uma lição em vocês. Ah, ele falou que vai chamar o Super Guy. Super Guy nunca vai falar com um boot igual você, ó. Oh. Isso mesmo, o Super Guy é o nosso herói. Ele nunca vai te ajudar. Nossa, o Super Guy ajuda os meninos humildes, eu fiquei sabendo. Nossa, eu vou chamar o Super Guy e ele vai me ajudar. Super Guy, por favor, me ajude, Super Guy. Tem dois dias humilde. Ai, me dando soco e rasteira. Ele chamou mesmo o Super Guy. Não acredito, não. Nossa, mano, esse ele é muito noob, véi. Toma aí, ó. Toma aí, ó, seu noobão. Nossa, que noob. Ele acha que o Super Guy vai aparecer pra ajudar ele. Toma essa daí, ó. Caracas, véi. Nossa, vocês vão ver. A hora que o Super Guy aparecer, vocês vão ver. Ah, ele nunca vai aparecer. Ele tá falando que o Super Guy vai vir aqui. Ai, ai, coitado dele. Nossa. Nossa, eu vou ganhar essa partida ainda. Vai nada, eu que vou ganhar essa partida. Não, deixa pra mim, por favor, deixa essa coroa pra mim. Ah, deixa não, bora ganhar essa partida, meu parça. Eu vou ganhar, hein. Ganha lá, não deixa ele ganhar, não. Ah, não acredito. Perdi. Socorro, Super Guy. Caraca, eu estou ouvindo, alguém está precisando da minha ajuda. Super Guy, me ajuda, Super Guy. Olha, ele está chamando o Super Guy. O Super Guy está indo. Espere que eu virei te ajudar. Caracas, ele está precisando da minha ajuda urgente. O chamado está vindo daqui, quem será? Ei, parem de bater nesse menino aí, toma. Caraca, é o Super Guy, mano. E agora lascou, desculpa, Super Guy. Nossa, nossa, ai, ai, desculpa, Super Guy. Eu não faz nada, não. Eu vou falar pra mãe de vocês, se vocês não pararem de mexer com esse menino muito humilde. Obrigado, Super Guy. Eles estavam me humilhando e me batendo na partida. Eles não deixaram eu jogar nenhuma partida sozinho. Eles ficam me seguindo e me humilhando. Nossa, nós não vamos humilhar ele, não. Desculpa, Super Guy. Não fala pra nossa mãe, não. Desculpa, Super Guy. Ele nunca mais volta. Caracas, mano. O Super Guy chegou, mano. Nossa. Ele falou que ia contar pra minha mãe. Eu tô fora, mano. Eu nunca mais vou humilhar ninguém. Senão eu tô lascado. Vou ficar aí de castigo. Nossa, eu nunca mais vou fazer isso.
isso não. O menino chamou o Super Guy e ele veio mesmo. Caracas, mano, meu amigo até sumiu, velho. Nossa, ainda acho que ele deve ter corrido pra outro lado, mano. Caracas, mano, Super Guy, mano. O rei dos humildes, mano. Caraca, eu nunca mais vou humilhar ninguém. Senão daqui a pouco minha mãe vai me bater, velho. Vou ficar sem celular. Pronto, eu afastei eles. Agora você pode ficar mais tranquilo. Como você se chama? Meu nome é Wesley. E aí, Wesley? E aí, tá tudo bem? Por que eles estavam fazendo isso com você? Então, Super Guy, eu acho que é porque eu não tenho skin, eu sou humilde, pobre, alguma coisa. Eu não sei porquê, mas eles eram muito desumildes. Muito obrigado, hein, Super Guy. Ah, e o que você queria fazer? Nossa, eu tava tentando ganhar uma coroa, sabe? Eu nunca ganhei uma coroa. E aí, quando eu ia ganhar, ele foi lá e ganhou na minha frente e não deixou. Eu vou te ajudar, o Super Guy vai te ajudar. Venha comigo. Eu tô indo, Super Guy, tô logo atrás de você. Nossa, eu nem acredito que o Super Guy vai me ajudar a ganhar uma coroa. Conte sempre com o Super Guy, poxa. Eu te salvei daqueles desumildes e agora eu vou te ajudar a ganhar a sua coroa que eles não deixaram você ganhar. Muito obrigado, Super Guy. Eu tentei duas partidas. A primeira eles não deixaram classificar nem da primeiro mapa. Caracas, mano, eles são muito desumildes mesmo. Caracas, mas eu vou te ajudar, você vai lembrar de mim. Nossa, Super Guy, obrigado, hein. Que isso? Venha me seguindo, eu vou te mostrar aqui o caminho que você precisa passar pra ganhar essa partida. Nossa, Super Guy, tô logo atrás de você, vamos que a gente tá na frente. Venha comigo então, vamos voando por aí. Tá, pega, Super Guy, é mó da hora, mano, você fica soltando esse arco-íris. Isso mesmo, você gostou do meu arco-íris, né? É muito legal, eu posso te ensinar a ser um herói qualquer dia desses. Caracas, meu sonho também é ser um herói, nossa, eu podia virar qualquer herói, não é? Isso mesmo, um dia você vai ser um grande herói. Então bora classificar, Super Guy. Caracas, mano, eu ainda não acredito que você tá aqui, Super Guy. Nossa, mano, você me salvou. Claro que eu salvei, eu salvo todos os meninos humildes. Será que tem algum menino humilde aí? Então eu vou salvar todos e vou ainda ajudo muita gente. Caracas, mano, quando eu crescer eu quero ser igual você, Super Guy. Um herói que salva o pessoal mais humilde. Nossa, é isso mesmo, Ido. Uma lição nos desumildes, né? Você viu eles chorando porque eu falei que ia contar pra mãe deles? Eu vi, Super Guy, a hora que você falou que ia contar pra mãe deles que eles ficam humilhando o pessoal humilde, sabe? Que não tem muita skin, não tem, não sabe jogar direito. Eles correram dali. Pois sim, eles correram, fugiram. E eles se lascaram. Agora, se eles fazerem mais algum dia, eu vou contar pra mãe deles. Caracas, conta sim, Super Guy. Acaba com eles. Nossa, tem que contar pra mãe deles. Isso mesmo, porque aí eles vão apanhar na bunda de chinela. Caraca, Super Guy, você tá certo. Nossa, eu vou ganhar minha coroa. Nossa, Super Guy, esse aqui mapa é difícil, hein? Mas vamos tentando. Caraca, me ajuda, Super Guy. Venha comigo, então. Só vim me seguindo. Tô logo atrás de você, Super Guy. Como você ainda é novato, você não vai conseguir fazer a burla. Eu vou te ensinar um caminho por dentro aqui, ó. Caraca, Super Guy, tô logo seguindo você, ó, por aqui. Isso, tenta passar muito rápido e sair lá na frente. Vou tentar, então. Aí, tô driblando todo mundo, aí consegui passar aqui. Tá, pega. Eu tô te olhando daqui, hein. Passei, Super Guy, muito bom. Corre agora para a linha de chegada e chegue primeiro que eles. Tô indo, Super Guy. Caraca, tem dois caras comigo aqui, ó. Eles estão junto comigo, Super Guy. Ai, consegui dar bloco nenhum, eu vou ganhar. Então vem, vem. Vai lá e ganha a partida. Vou ganhar. Ai, parabéns, Wesley. Obrigado, Super Guy. Está aqui a sua coroa. Parabéns, meu jovem Wesley. E quando você precisar, é só chamar o Super Guy de novo que eu virei novamente te ajudar. Caraca, muito obrigado, mano. Eu chamei o Super Guy e ele veio me ajudar. Ele me ajudou com os desumildes e me ajudou a ganhar uma coroa no Stumble Guys. Conte sempre com o Super Guy, o salvador dos humildes. Muito obrigado, Super Guy. Eu tô muito feliz que você me salvou. Obrigado mesmo. Que isso, conte sempre comigo. Tamo junto, é nóis, hein? Boa sorte, sempre ajudo os meninos mais humildes, hein? Eu sempre vou ajudar, deixa comigo. Eu vou ajudar todo mundo que quiser ganhar uma coroa, Super Guy. E vou falar pra todo mundo o que você fez por mim. É isso, meu jovem. Tamo junto, é nóis. É nóis, meu jovem. Obrigado, Super Guy. Você é o melhor herói de todos do Stumble Guys. E assim o Super Guy ajudou aquele menino contra os desumildes e ainda ajudou ele a ganhar uma coroa no Stumble Guys. Se vocês gostaram dessa história, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal. Tamo junto, é nóis, valeu, até a próxima, fui!